tô tomando banho. Ah. Ai, Feliz Natal pra todo mundo aí. Não sei se eu já mandei, porque ontem o clima tava meio tenso pro meu lado, assim, sabe? Meio. Parece que o poder tava girando mais rápido, não sei o que aconteceu. Mas Feliz. E aí, Sal? Quanto tempo, hein, filho? Feliz Natal aí, camarada. Tudo certo? Oh, tudo na paz, graças a Deus. Vem conferir, eu tenho tudo o que você precisa. E aí, passou em casa mesmo ou foi pro... Passou com seus familiares aí? Oh. Oh, legal. Quer alguma coisa? Oh, show. Oh, fui pra minha mãe também. Passei na minha mãe lá também. É, Anderson Mito. Olha quem apareceu aí. Ah. Meio-dia? Ah, dá pra fazer algum. Não, aí você vai parar uns 20 minutinhos?
Ah, já marca alguma missão aí, a gente já vai indo. Vai jogar sal também? Ou tá de ressaca? Não, demorou. Oh, legal, legal. Ah, eu vou estar em casa, cara. Eu vou estar de boa. Oh, de repente a gente ainda vai estar por aqui, só. Mas é 20 minutinhos. Papazinho de mamãe, né? Papazinho de mamãe, pô. Papazinho. Foi ótimo fazer negócio. Não importa o que precisa, eu tenho. Anderson, puxa pro teu jogo aí. É, Sal, a gente. Você recebeu um convite para a equipe de um agente. Ó, os mitos estão tudo aparecendo, hein? Anderson é mais frequente, né? Agora o mito Salomão. É, a gente sempre tá na área. Você agora virou diretor, como é que é? Representante, vendedor de DLC aí. É, pô. Os caras estão vendendo pacotinho aí, pô. É, pô. Um agente foi promovido a líder do grupo. Tem que dizer que você não comprou nenhum, Salomão, aí. Não. Ah, deve ser. Ai, Salomão. É verdade. Pega no mastro, no mastro. Rapaz, aqui dentro você já entra, já enche automático. Negócio é, ó. É, filho, aqui é, ó, é rugby. Sua equipe. Só marcar aí, vambora. Ah, meu Deus do céu. É o bonde do Papai Noel, filho. É o bonde do Noel. Ha ha ha.
E aí, Sal, zerou o Halo já? Nova York? Ah, é, Sal? É épico o negócio? Ah, o esconderijo aqui, né? Pô, mas tá um jogão, hein, Sal? Tá bonito pra caralho. Mesmo no chão, não. O jogo não tá top, hein, cara. Ah, um pouquinho. Aí dá judia um pouco. Mas o chão não tá aguentando firme, cara. Tá. Tá lindo, velho. Mesmo no chão não, o jogo tá top. No Halo? Não. Não senti nada. Não travou, não fez nada. É 30 FPS. É. Ó, eu testei aquele jogo que eu tava jogando, o japonesinho lá. O do filé, cara. Esqueci o nome dele lá. Caramba. É o Scarlet Nexus, isso. Tava rodando filé, cara, sem travar, sem nada. Foi também o único que eu testei também. Ele eu não senti muito não. Eu tenho que testar outros jogos pra ver. Celular também eu testei, eu joguei o. Eu abri aquele lá de terror lá, que foi o. Que lançou lá, que tem. Não, o outro. Logo que ele lançou o videogame novo aí saiu. Aquele que você intercala entre dois, como é que se fala? Dois ambientes, você é um paranormal lá. Ele rodou no celular, cara. Rapaz, filézinho, cara. Sinais vitais críticos. É, o posto é aqui mesmo, o Anderson. Reforços chegando. Zerou já? Mas jogou ontem à noite, então, né? Ah, eu tenho que criar vergonha na cara, cara. Começar a zerar esse jogo ganhado. Agente abatido. Tá com começa, ó. Esse postinho aqui sempre é uma zica pra passar dele. Isso aqui já foi, já deu, já.
tá zoando. Rapaz, os caras tá amarrando a gente de todo jeito nisso aqui, hein? O NPC na frente da metralhadora, sai daí. Quem tá lá embaixo? Quem? O Vito, né? Tá lá embaixo. Tá gadando muito, tá gadando muito. Como é que tá aí, Salomão? Como é que tá a mulherada? Você que é o... Acesso à sala de suprimentos liberado. Meninão da galera aí, pegador. Esse chat do Tinder tá bugado de novo, cara. Tinder, ó. Do Twitch. Tinder, caralho. Não, que eu fiquei com o Tinder zoando o Sal. Eu fiquei nessa. Fiquei com isso na cabeça. Não, pô. Nada mais de boa. Ué, já estamos aqui, pô. É o Judiciário Square. Enquanto o Sal chegar, eu vou pegar um Danone. Que eu falei isso aí. Esta é a nossa chance de varrer a liderança dos hienas numa atacada só. Vai até lá e caça um por um. Não poupa ninguém. A gente fez aqui ontem, ó. Faz tudo. Mas tinha uma missão que era parecida com essa porra aqui, mano. Tá na... Quero pegar logo o cara quando eu lembro que faltava porra de uma missão, mano. Pelo amor. Te estendi. É. A gente hoje estaria dando risada. Olha, não, será caçada só, não é questão de honra, é questão de honra. Olha quem fala, olha o Salomão.
Ah, é verdade, tem um breakpoint ainda. Eu comprei por causa do Bruninho essa porra, eu comprei por causa dele. Ah, tá bom. É, você carrega, né? Carrega. Trauma grave detectado. Agente abatido. Não tô com medo. É verdade. Ah, eu não curto muito não, porque igual eu falei pro Anderson ontem, esse negócio de muito stealth não é muito minha área não, cara, não tem muita coisa. O negócio é arregaçando. Vocês viram o que eu mandei pra vocês lá? Os caras, tinha um carinha no, que eu mandei no... Ele joga, cara, parece que tá jogando policial, aquele joguinho estático, sabe? Em visão isométrica. Da hora, cara, os caras jogando. Acho que eu mandei até no grupo lá. O cara fala, tudo... É tudo termo é técnico, sabe? O cara, eu esqueci o nome, é um joguinho de computador lá, de visão isométrica. Pô, é muito top, cara. Você tem refém. Não, você tem refém, caralho, também, né? Que você. Se você falha a missão. Esse que o cara tava jogando, depois eu vou ver e mando lá no grupo de novo. Esse é muito top, cara. Se você errar tiro, matar o refém, você falha a missão. Muito da hora o jogo. E o cara fala aquele negócio, ah, inimigo a 12 horas, inimigo não sei o quê, mó barato. Fala assim, eu acho da hora os outros jogando, né? Não eu. É diferente. É diferente. Bateando é um caralho. Ignorante, menino bruto. Disjuntor detectado. Igual os caras ficam zoando o Duff, falou que ele comprou console novo de nova geração pra ficar jogando jogo de 360. O S, ele comprou o S, ele comprou o Series S. Queimou, o dele queimou. Ele mandou de volta pra garantia lá. Passando fogo. Ele disse que.
É, eu também achei isso, também eu pensei a mesma coisa, né? Ele comprou o Play 5, né? Ele comprou o Play 5. Necessária assistência médica imediata. Agente fora de ação. Irmão, foi o X, né? Pra falar mal, né? Pra falar mal, né? Cara, não tem um Nintendista lá, velho? Né? O malucão lá na hora. Ah? Eu tô no. Eu fui pra receber uma proposta, pô, pra trabalhar num restaurante. O nome é Comida de Boteco. O cara vende só porções. E é super. Caralho, puta que comida árabe. Comida árabe. Árabe. É. Fazem. Não, tem mais variedade lá, é bem complexo. Ó, pra ter uma ideia, eu saí de uma loja que vendia. Não vou citar nome que é foda. Eu saí de uma loja que vendia 120 mil por mês. E fui pra uma que é o dobro. Entendeu? Trabalho de uma. Parada lá é meio arcaica, o cara me chamou exatamente porque o cara quer alguém que manja do negócio pra ajudar ele. Bom, você pegou a ideia. Desafio, mano. Desafio. Desafio. Agente abatido. A gente tomou conta do shopping, daqui eles não passam. Não morre, filho da puta. Nem a pau. Porra, Salomão aí é foda, hein, Salomão. Aí, ô Bruninho, ele tem essa pegada, ele quer evoluir, ele quer abrir mais loja, ele quer montar, quer profissionalizar, na verdade, né? E, supervisionar uma franquia, o caralho. E o cara quer só fazer também, que eu achei bacana pra caralho a ideia do cara. O cara tem umas ideias loucas, mano. Ele quer montar um food truck
Na mesma pegada do que ele tem, lógico, com cardápio reduzido. Pra ir no, porque aqui tem muito condomínio, entendeu? De grana. E ele tem muito conhecimento. Ele quer levar o food truck, tipo assim, o cara quer fazer uma festa. Porra, vamos chamar a galera do Food Truck. O cara encosta lá com a. Encosta lá com o carro dele lá, monta a estrutura e pau. É. E ele. É isso aí. O cara tem muito conhecimento, cara. Ele conhece muita gente aqui em Bauru. Então. Consegue levantar, Ades? Onde você tá? Olha isso, tô chegando, tô chegando. Ele tá sem. Ainda tá aí, meu bem? Alô? Porra! Pessoal, todo mundo se prepara. A situação é séria. Aí o cara pensa em crescer. Só que o cara não tem controle de nada, cara. Eu entrei na loja do cara lá e falei, porra, como é que tu sabe aqui o que que você tem em estoque, cara? Hã? Não tem. Mas por isso que ele me chamou. Eu falei, meu irmão, você tem... Não tem controle de nada. É, falar assim, ó. Abrir, sabe quando você abre a geladeira dentro de casa? Fala assim, ah, precisa comprar leite. Aí o cara abre a geladeira. Ah, beleza, vamos comprar leite. Ah. Tem. Sei. Tô ligado. Pacotinho, meu irmão, vendedor de pacotinho. Olha que top. É, eu lá no. Carai, cadê? O que tem que fazer aqui? Tô ligado. Eles têm, Bruninho, lá, entendeu? Eles têm sistema lá. Só que sabe que o cara usa o caixa. Ele não. E aí eu, malandro, tá com função. Cara, aquele carro lá é blindado, hein, filho? Não tem cara não, vocês vão tomar. Cara, essa granada da Fogarel, cara. Granada do caralho, ela espalha esbarrando. Recua, pô, recua. Até a gente limpar vai ser foda. É, mas é isso mesmo. Ontem eu tava jogando com o Anderson. Ontem eu tava jogando com o Anderson. Eu passei quase 2 horas pra acertar. Dando dano pro lado do cara pra matar. Sinais vitais críticos. Aí é delícia, hein? É delícia, hein? Ó, o cara saiu do carro, hein? Agente abatido. Tô com medo. Eu tô cercado, vocês vão durar muito tempo. Consegui. Tô tendo kit. Agente
fiquei perdido aí, né? Vermelhinha, acho que ela não... Diesel, o que tá rolando aí embaixo? Diesel, você morreu também, seu animal, filho da puta. Todo mundo parando. Agora! Da hora, mano. Chegamos na loja do Felipe aqui, ó. Na loja do Felipe. Toxinas aéreas em níveis perigosos. Filtros falhando. Ai, caralho. Função de filtragem de ar restaurada. Qualidade do ar aceitável. Também não. Não, era o João, cara. Era o João, pô. Era o João, porra. Era o João. Toxinas aéreas em níveis perigosos. Filtros falhando. João, cachaceiro. O bicho tá bêbado, ele mandou um áudio lá, você não entende nada do que ele tá falando. Cara, eu fui na minha mãe ontem, se eu tomei 6 latinhas de cerveja, foi muito, velho. Não, sério, porque assim. Porque você tá relaxado, não. Você quer tomar, você quer tomar. Aí, ó, tô falando bebo aí, ó. Falou em bebo e cachaça, o bicho aparece, velho. Parece o capiroto. Resistam e lutem. Me ouviram? Resistam e lutem. Abriu a latinha, sabe quando o rapaz disse? Oi. Alô, Felipe. Felipe, nós estamos cuidando aqui, Felipe, da tua horta, hein, Felipe. Só que tá completo, ô viado. Ah, você tem que jogar no inventário, pô. É o Felipe, não, é o João. Bicho, quem? O João me aconselhar? Meu, é melhor outro, hein? Ô, João, eu tava aqui trocando ideia com o Salomão, porque o Salomão é um negócio do Tinder, né? Aí sabe quando você olha do chat aqui da Mix? É, da Twitch, aí eu olhei assim, eu falei, ah, porra, aí é foda, né, o chat aqui do Tinder, eu falei, opa. É, foi isso mesmo. Conhecimento, né? Ai, que demais. Dá um meds. Necessária assistência médica imediata. Agente fora de ação. Você quer tomar um sorvete? Ai, caralho. Pimenta. Aí a mulher da trás, né? Só olhando, né? Mas o que tá falando aí? Não, tá fazendo propaganda da sorveteria. Fazendo propaganda da sorveteria. Eliminarmos a liderança dos hienas, a facção vai entrar em colapso. Vou enviar equipes para começar a recolher os suprimentos e equipamentos daqueles cretinos. Eu vou mandar avisar o Dessa que agora a colônia do teatro vai ter um pouco mais de... Vai lá, Sal. Vai lá.
um agente saiu do seu grupo. Beleza, Sal. Falou, cara. Bom almoço aí. Valeu. Puxa próximo, Anderson. Pode puxar, velho. Vamos no modo caralho agora, hein. Mas você tem a expansão, ô viado? Porque pra fazer as missões que a gente tá fazendo aqui, tem que ter a expansão, pô. Ó, filho da puta, chega atrasado pra jogar. A gente já tá jogando aqui faz quase uma hora. Aí o cara quer que nós pare o que nós estamos fazendo pra ir ajudar ele a... Puta que pariu, cara. Olha... É, eu botar em prática é uma chibata em cima dele, filho. E aí, Anderson, puxou aí? Não, não compra não, cara. A gente já tá metendo o pé já disso aqui, rapaz. A gente só tá finalizando a última caçada aqui, só pra desinstalar de vez. Só pra dizer assim, zerei The Division, porra. Sem ter... Ah, mas você não joga, porra. Tá igual o carinha que entrou um dia desse aqui. Porra, tem que matar? Eu quero dar tiro, eu quero dar tiro. Eu quero dar tiro. Quando é que começa? Porque eu sou foda. Caralho de aço? Que demais! Que demais! Porra, as histórias que a build, né? Meu Deus do céu, cara, tem que ouvir um negócio desse uma hora dessa, cara. Porra, ó, eu vou abrir aqui, ó, tem uma cancelinha aqui. Tá de sacanagem, gastei uma chave aqui pra pegar a porra de um item roxo. Ah, toma no toba. Chamou os noia. Caralho, eu vou viajar até você. Eu gosto de tanque, mano. Eu sofri muito pra mudar pra full dano, mano. Eu sofri, hein, pra aprender a jogar nessa porra aqui. Porque eu acostumo a levar tiro cheio de proteção e não cair de full dano. Meu. Não, é porque você não tem dano, né, pô? Você não dá dano, né, pô? Desgraça! Deixa que eu destruo! Gente indo pro flanco! Vai! Vai!
menos você upa. Pelo menos você upa XP. Vamos acabar, se Deus quiser, cara. Vamos, se Deus quiser. Não, faz 2 anos que eu jogo essa porra aqui, cara. Faz 2 anos. Inimigo fortemente blindado à vista. Ah, é, o problema é meu agora. Puta que pariu. Daqui a pouco. Ah, é. Eu fui comprar cerveja, amor. Mas quem mandou? Ah, foi o Bruno. Bruno mandou comprar cerveja. É. Daqui a pouco a mulherada estão fazendo protesto aqui na porta de casa. É. Daqui a. Aqui que mora o Bruno. Ah, tá levando o nosso marido tudo pra mau caminho. Ah. Detectando presença de mais inimigos. Não tô vendo um alvo. Aí, ó. Tá vendo? Ai, eu vou tomar na besta por causa disso aí, mano. Eu tô falando. Deixa acabar esse post aqui, aí o Anderson manda convite aí. A gente tá no mapa dele. Que aí é mais fácil pra você entrar, entendeu? Rapaz, você vai falar com o capitão do negócio, mano. Eu sou soldadinho, velho. E do Salomito que saiu, filho. Salomita é foda, bicho. Salomita é bom, sabe? Aprendi muito com o Anderson e com o Salomão, velho. Pô, os caras estão lá embaixo, velho. Ah, tão lá no top. Anos isso aqui. Tanque ali não. Ele não tira muito dano. Pô, acho que vai ter que buscar os caras lá embaixo, mano. Os caras não. Ah, vai ter que buscar, por isso que eu tô falando. Olha o profissionalismo aí, pô. Tá dando eco aí, pô. Melhorou. Essa ideia. É, tá aí. Daí é, ponto de controle. Tô fora, hein, fi. Acesso à sala de suprimentos liberado. Isso aí é o efeito da cachaça, fi. Isso aí é o efeito de cachaça. Demais. Para. Como é que você é? Para com esses negócios aí, é, devidamente falar tudo certinho, né? Vambora, vamos puxar o bônus.
Que demais. Eita. Ô, oh, calma aí, ô, oh, antes, não, não vai pra missão não. Calma aí, eu vou pegar uma gelada ali. Suprimentos aliado detectado. Puta calor ultimamente. Olha, um agente. Valeu, tô ouvindo, tá, filho? Agora liberou. Não, agora liberou, Anderson, aqui o chat. Ó, o grupo sendo transmitido. Ah, sei lá, mano. O alvo tá próximo, xerife. Ou é o Shonão, né, cara? Pode ser o Shonão também. Eu tô pensando em resetar ele, cara. Botar modelo de fábrica e... É. É. Formatar ele, né? Agora eu tô errado até nisso também, cara. Caralho, mano, do céu, uma hora dessa, cara. É, verdade. Porra, tem um cara aí com essa porra de... Lá no fundo, Ors. Não vai sobreviver a isso. Que diabo é isso?
Retaguarda aí, hein. Isso aí é corote, fi. Efeito corote isso aí. Enfim, Bruno, se é alguma coisa. Esse é o alvo, agente. Porra, valeu, hein. Mas ideia. Pra onde tem que ir essa bosta aqui? Ah, por aqui, ó. Subir aqui, ó. Ah. Puta que pariu. Ah, meu pai. No. Colmeia de traidor detectada. Puta que pá. Um agente não está mais no seu grupo. Agora você tem a liderança do grupo. Imediata. Agente fora de ação. Ó, tem um sangue aí, hein? Negócio de encher sangue aí, cara. Vai cair, vai cair. Vai. Agora caí de vez. Agente abatido. Um agente do seu clã se juntou à sua equipe. Drones liberados. Que pariu, uma hora dessa. Mais um pro chão. Bom trabalho, agente. Quer fazer o quer fazer o contrato final, ô Anderson, pra falecer o Castro? Aí você vai com... A gente já... A gente fez o Magnus, só falta uma, eliminamos o Magnus, agora só falta o contrato do Castro, só. Aí vai ficar faltando o Víbora e o Cícer. Ué? Ué, mas a gente ficou no jogo, caralho. A gente faz de novo, pô. Puxa aí, faz de novo, pô. Ô,
Ô Bruninho, enquanto o Anderson vai comer, quer puxar aí pro Magnus lá, e quando o Anderson chegar, ele puxa de novo pro jogo dele. Um agente saiu do seu grupo. Aí a gente vai na. A gente vai adiantando o Magnus aí pra você aí. Beleza. Falou, filho. Mandou o convite aí? Manda o convite aí, ô Bruninho. Nada, falei pros caras, eu tomei 6 cervejas na minha mãe só. Nada. Pior que ela comprou cerveja pra mim, velho. Qual? Império Puro Malte? É, gostosa ela. Foi ela que eu tomei ontem. Foi ela que eu tomei. Foi. Tava boa pra caralho mesmo. Não, pô. É boa. Isso, é pra abrir teu mapa aí. Você não está mais em um grupo. É. Convite recebido para a equipe de um agente. Recebendo pedido de apoio. E não deve ter feito. É, falei pra você. Eu, na época, eu paguei 10. Pode ser, é, pode puxar pro jogo dele. É, o problema é que é só 20 minutos, né, Bruninho? Não é muita coisa. Você entrou em um grupo. Agora outro agente é líder do grupo. X Bacon. Eu pra mim? Agora aceitei aqui. Quem catinho? Aí você. Porra, aí é você, né, filho? Tá no teu jogo, caralho. No bar do português? Tá bom, tá, nós vamos andar. Ah, vamos aqui, pô. Aqui aonde, caralho? Ô. Oh.
Ô Bruninho, eu nunca resetei o Xbox. Se eu resetar ele, quando ele reiniciar ele, os jogos baixa tudo, eu vou ter que baixar tudo de novo. E fica na... Uso. É bom desplugar, né? Na hora que for resetar, né? O que estamos esperando? Vou te inimigo se aproximando. Pra depois não ficar instalando tudo de novo, né? Eu vou de pistolinha, Matei o robô de pistolinha, mano. Uma pistola d'água daria na mesma. Refém em estado crítico. Refém morreu. Ô Bruno, ô Bruno, não. Ô João, o que é que tu marcou aí, cara? A gente tá meio perdido aqui. O que tem que fazer? Todos os reféns morreram. Estão vindo atrás de mim! Ah, tá lá na frente a porra do posto de controle. Ó, galera, talvez daqui a pouco eu tenha que sair, que minha esposa tá lá na minha sogra lá fazendo um rango lá. Mas aí eu volto depois, tá? Desculpa, é. Aí a gente marca e volta mais tarde, pô. O Salomão vai estar também, a galera tudo aí. Cara, onde tu marcou? Puta que pariu, pô, onde tu tá indo, João? Tu marcou o posto pra um lado e tá indo pra outro? Não chamo os aliados. Tá uma reforços a caminho. Puta que pariu. Headshot de pistola, hein? Cara, mas você não tem que equipar agora não, filho. Você tem que mexer isso depois, caralho. Você... Tem gente ali. É, pô, se for na... Se for... Se for equipar agora, você tá fudido. Você vai tomar chumba aí, por isso tu cai direto. Você tem que parar, focar no que você quer. Para nos que chegaram. Ah, mas o... Na próxima, você morre. Isqueirinho. Sempre. Inimigo fortemente blindado à vista. Ali. Que tá sobrando. Essa aqui, ó. Mataram ele. Tô indo só de pistola. Não, porque o nível tá baixo, pô. É da hora atirar. É da hora atirar com as pistolinhas. Detectando presença de mais inimigos. Você já tá esculhambando o negócio, né? Aí, ó. Toma. Acesso à sala de suprimentos liberado.
Tá invadido, pô. Daqui a pouco o MST tá lá na tua porta lá. É. Boa! Você salvou nossa pele. Obrigado mesmo. Que demais! É. É porque tá no mundo do João, né? Ele não liberou ainda as paradas, né? Se liberou e invadiram, então. Ai, que demais! Tá até vermelho o negócio. Tá dando a minha escopeta aqui no... A minha escopeta no A12 no jogo do João aqui tá dando quase 6 milhões de dano. É. Deu um tiro. Uma puta. É, mas é isso aí mesmo. Ó aqui a colônia aqui, ó. Pô, decide que diabo tu quer fazer, cara. Aqui eu tava entrando na colônia aqui, cara. Não, porra, é só vir aqui, caralho. Aí, ó. Aí aqui você mexe. Aí você vê o que, é que você quer fazer, pô. Vê as peças que você pegou. Que aqui é área segura. Aqui é safe, entendeu? Aqui é safe. Ah, então já marca outro ponto de controle aí, pô. Calma aí, gente. Antes de vocês saírem pra missão, eu vou ali botar o gigante pra chorar. Calma aí, relaxa aí. Já volto. Caralho, bicho. Então vai lá, vamos lá, vamos lá.
Agente abatido. Um agente precisa de ajuda. Um membro do clã entrou na sua equipe. Alô? Ó, oh, volta, se quiser puxar lá, ô Anderson, pra fazer o contrato de novo lá. Calma aí, eu tô chegando aí, calma aí. Calma aí, sabia também. Combatentes aliados próximos. Thank you.
Você recebeu um convite pela equipe de um agente. Ô Anderson, manda de novo aí, desculpa aí, Bruninho. Um agente saiu do seu grupo. Convite recebido para... Asas de 8, né? Que é boa pra caralho. É, isso que eu tô falando pra você. Ó, ó, eu vou te mandar aí a foto, João, do que eu jogo, tá? A minha build de... A minha é full dano. Não, mas aí se dentro... Mas aí você vai trabalhando... Não, vai por vez. Foca num negócio por vez. Senão muita informação é. Você entrou em um grupo. Não, porra, mal. Ô, Bruno. Ô, João, você tem que focar assim, ó. Cada nível, o próprio jogo, ele vai te dar o equipamento equivalente àquele nível. O que você tem que definir é a forma como você vai jogar. É de aparelho? Ah, vou focar só em uma build de aparelho. Aí você foca tudo em eletrônico. Ah, vou focar em tanque. Você vai focar em defesa. Ah, eu vou focar em full dano. Tudo. Aí você vai focar tudo que é defesa, você vai focar. Não foca tudo em defesa. Eu vou mandar da minha aqui, ó, de full dano aqui, pra você dar uma ideia. Pra você te dar uma ideia, entendeu? Ô, João, ó, quando você abre lá onde tá, tipo, metralhadora, os teus equipamentos lá... Tipo, também, o que você vai jogar, por exemplo, fogaréu, qual a especialidade, entendeu? Que também você tem que escolher isso aí que influencia bastante. Pra jogar de full dano, eu tô jogando de fogaréu. Porque ela me dá, acho que não sei quanto de porcento a mais em cima do de dano crítico, alguma coisa assim. O que você tem que focar, ó, eu vou te mandar aqui a foto. Aí você vai focar esses reloginhos que tá, essas porcentagens, é que você vai ver. Que vai tá dano crítico. É dano, eu esqueci, é dano crítico, né, Anderson? É defesa, aparelho, dano de aparelho. Não, mas eu falo aqui, sabe aquele, a shieldzinho, o CHD, que fica lá? É dano, defesa, aparelho. Ó. Isso aqui é que você tem que focar, ó. Eu vou mandar no grupo aí, ó. Ó. Esse aparelhinho, ó. Você vê, ó. Que o meu, ele tá focado em dano e dano crítico. Que é os dois vermelhinhos em cima. Você vê com o meu relógio lá em cima. É, o SHD dele, ó. O SHD dele tá... Não tem defesa nenhuma. Por isso que eu caio rápido. Porque eu não tenho nada de proteção e nem de aparelho. Meu negócio é dano. É dano. Entendeu? É, você tem que focar em alguma coisa. Ó, aí a minha build é essa aí, ó, pra tu ter... Que demais. Se eu os mina aí, eu acho que daqui a pouco eu vou lá na minha sogra almoçar. Mas aí eu voltando, aí a gente... Não, não agora. Acho que mais ou menos uma horinha mais aí. Aí eu vou dar um pulo lá,
Aí a gente adianta alguma coisinha, aí mais tarde a gente volta. Umas 4 horas, 5 horas a gente volta de novo. Hã? Eu tô chegando ainda, tô vendo. Tá, mas e aí, aquele, aquela parte lá que eu te falei? Aquela parte lá que eu te falei. Necessária assistência médica imediata. Agente fora de ação. Tá embaixo dele. Embaixo dele. Não é SHD, é o. É aqui. Ah, então é porque você não liberou ainda, cara. Você não fez as missões principais ainda. Mas você tem que abrir, porra. As missões, caralho. Jogando, filho da puta. Cara. Puta que pariu, cara. Mas aí tem no mapa, ô viado. Ô. Merecido de... Homem caído aqui. Sei lá do que. Cara, você tem que... Você tem que ver cada missão. Você tem que jogar conforme teu nível. Aí você vai upando. Entendeu? E vai liberando as coisas. Eu caí aqui, ó. Vai fazendo, cara, vai fazendo. Cara, eu... Isso aí, sabe o que é isso aí, cara? Isso aí é síndrome de Call of Duty, isso aí. O cara não pensa, velho. O cara não consegue pensar, mano. Ô, Anderson. Ó, tô aqui, ó. Pode clica aí, clica o X, clica o X. Você tem, cara, esse jogo é um RPG de tiro. É farm, velho. Você valeu. É farm, você tem que farmar, cara. Tu tá. É, eu também acho. Eu também acho. A gente precisa de ajuda. Necessária assistência médica imediata. Porque tem, dependendo do que você tá jogando, o nível que você tá jogando, João, entende assim. RPG você sabe como é que funciona. Quanto mais você farma, quanto mais você joga, ele vai liberando as coisas pra você. Pô, aquilo ali, né? Aqui, ó. Aquilo lá, aquilo, desculpa, velho, mas aquilo ali não é RPG de respeito, né? Aquilo ali é encheção de linguiça. Puta que pariu aí. Ali, ó, ali. Tu começa a trabalhar com a do lado de novo. Chegou aí, hein, João? O João não, o homem. Chegou, hein? Esse fogo aí chegou, né? Mercadoria, né? Confirmou, hein?
filha da mãe. Alvo avistado, xerife. Que manda, filho, viu? Tá ligado? Que porra é essa, gabalho funk aí? Ainda bem que o outro tá solteiro, né? Tem nada a ver isso aí, né? Vento no portão e eu aqui. O cara subiu, mano. Tá de sacanagem. O chefe subiu, tá ligado? Ele veio aqui pra rua, mano. Olha que vacilão, mano. Será uma grave detectada. Agente fora de ação. Caçado agora? Varrendo as ruas. Uma feitura de cada vez. Mandou bem, xerife. Vem cá, vou... Ah, tem um tal do Brenda. Brenda Austin. Brenda não sei o quê. Caí aqui, hein? A gente é abatido. Então tá o do. Pode, pode. A gente morto. Calma aí. Colmeia de traidor detectada.
Cheguei, fi, cheguei, o pai chegou. O pai chegou. Chalonal. Cachorro, hein, cachorro, hein. Na minha casa? Na minha casa? Caralho! Tá que eu nem tô sabendo disso aí, filho. Olha os roubadores de kill aí, ó. Derrubei a proteção do cara inteirinha. Aí os caras vão lá só dar um tiro, ó. Não, ô João, eu tô. Ano que vem, se der certo aí, a galera tá pensando aí, de repente, eu alugar uma chácara aqui, mano. Os caras vêm pra cá, entendeu? Ah. Aliado ferido, gravemente. Bloqueado. É isso que eu tô falando, mano. De pegar, alugar uma chácara. Traz esposa, filho, pra galera zoar, brincar, entendeu? Estão me acertando! O inimigo tá vivo! Alvo atingido! Meio não, tem que ser um, né? Não, tem que ser uma parada bem, tem que. É, pô, tem que ser uma parada bem bolada, entendeu? É, pô, pra molecada. Finalzão de semana da hora. Cada um aí leva o meu Xbox, leva a parada. Apesar que era bom nem videogame, né? Parada de ajuda. Onde você tá, ô Anderson? É. Só volta. Agente abatido. Aí a gente monta uma paradinha da hora, pô. Pô. Necessária assistência médica imediata. Ô louco, Anderson. Olha as ideias dos caras. Olha as ideias do cara, mano. Rapaz. Ô Bruninho. Sabe o que você pode fazer, mano? Sal? Vocês vêm de Brasília pra cá, acho que é 7 horas de carro, mano. É, pô, divide a gasolina, entendeu? Monta um esqueminha. Ixi, agora capotei, foi de vez. Ah, não, tô com comércio. Agente fora de ação. Eu falo que eu tenho um camarada meu que de vez em quando ele vai pra ir pra Brasília, entendeu? Que ele é. Não se preocupa. Que ele tem família aí, entendeu? É, não, isso sim, pô. Aí, pô, a gente monta, pega um finalzão de semana, você chega aqui, tipo, numa sexta-noite. Chega numa sexta-noite, cara. Dá pra curtir e vão embora, tipo... Ah? Não, é isso que eu tô falando, pega uma chácara da hora pra galera ter um conforto, entendeu? Olha as ideias, mano. Grandão, hein? Caiu. Começa São Paulo.
Felipe é São Paulo. É mais essa galera, né? É o Max aqui, dá pra chamar ele, entendeu? Ele é aqui, mora perto aqui. Seria da hora, hein? Imagina o Max, cara. Rapaz do céu, cara. Não? Eu só conheço o Max, só vi o Max já. Ih, chance. Ah, já foi. Tu lembra do... Agora que tá no alvo. Não, se o Max chamar ele, vem. Dá uma hora. É? Mina guiada, reparadora de traidor detectada. Seria da... Já pensou, cara? Tiff, Max. Rapaz. Do jeito que é o Tiff, ele vai querer cobrar. Vai querer cobrar de nós um cachê. Ô, Tiff, é Xbox Mil Grau, filho. Foi, faleceu. Não, falando pro João, ele não conhece, né? Tiff é o rei do... É o rei do Flame, filho. É o rei do Flame Xbox aí, pô. Não, busca aí. É Mil Grau, Xbox Mil Grau, pra tu ver. O cara foi até cancelado. É, mano. É. Puxa aí, ô Anderson, acho que dá pra mim jogar mais. Deixa eu ver que hora que é. Dá pra mim jogar mais uns 40 minutos aí. Dá pra puxar aí, quiser puxar. É. Ganhei a dúzia de padeira aqui, hein? Eu não tinha, hein? Aí o cara dá risada, né? É o Anderson. Onde você tá puxando aí? É verdade, isso mesmo. Demorou. Memorial Link é da hora, hein? Memorial Link é da hora, hein? Putz, caralho, Pentágono é foda. Oi. Rapaz. Mas tem uma galera nostálgica, velho, que curte isso aí, entendeu? Caralho, tô procurando. Ah, já encontrei aqui. Tô ligado. Ah, tá pelando, hein, filho. Minecraft, irmão. Puta que pariu. Tá pelando, hein, filho. Puta que pariu. Mas com esse teu palavreado aí, tu vai arrumar mesmo. Quando vai ver lá a mãe dos moleques, lá que diabo tu tá assistindo aí, moleque? Ô, moleque. Eu tô te falando, Bruno. Olha o nível, olha o nível do negócio. Mano. Acesso à ponte. Tira eles de lá. Não, fala. Helicóptero inimigo chegando.
Pode ir se preparando, agente. Os caras estão chegando, hein? Os caras estão chegando, hein? Nem desceu, nem desceu. Ah, deixa eu descer não, pô. Cara. Ah, pô, da hora, mano. Ah, pô. Eu destruo isso. Valeu, irmão. Ó, mais tarde a galera vai entrar aí, mano. Mano, faz 5 horas, 4 horas, nós estamos de volta aí. Fala assim, Shogra. Ô, Shogra, Shogra, eu vou. Com certeza vai ter mais deles. Dá a volta pra flanquear. Vou lá embaixo pegar material, filho. É, no lado aqui, né? Do ladinho aqui. Foi essa missão aqui, Anderson, que eu cheguei e o Marcelo Gus estava jogando sozinho. É, lendário. Cara, tem alguma coisa dando por isso aí, tá tirando meu sangue inteiro. Onde tá no ar? Tinha um drone também. Perdemos um. Cadê o cachorro? Vocês não mataram o cachorro não, caralho? Chegando aí, ele tá chegando. Deu nem pro dinheiro, velho. Da hora, da hora. Afiado de novo, hein, Anderson? Estão começando a pegar o jeito de novo, hein? Ô, Bruninho, nós começa. Nós, quando nós começamos a jogar aqui, nós estávamos morrendo igual. Hã? Meu bacana. É que eu tô aqui. Meu pai do céu. Necessária assistência médica imediata. Tinha um cara. Eu também não. A gente é abatido. Mas sabe qual é o problema? Quando a gente vai limpando, né, filho? Quem faz o serviço sujo? Aí, ó. Ó, ó, ó. Aí não, você dá um tirinho. É. Sinais vitais críticos. Ah, o dedo. Cadê o sniper? Ó, cadê o sniper? Aí os caras que estão em. Aí os caras estão em terra. Que faça seu serviço. Inimigo próximo! Helicóptero assim não, né? Esse é os. Como é que é aquele. É que tem, como é o nome dos caras? É os.
Pata Negra, assim. Pata Negra. É, o jogo, eu falo pra você, o The Division pra mim ficou interessante quando esses caras apareceram. Eles são mais resistentes, né? É. Agente abatido. Trauma grave detectado. Aí, mano, ó. Tá cara a cara com o inimigo, filho. Vai ficar se escondendo com a porra de uma pistolinha aí com. Com binóculo. Com um binóculozinho, não, velho. Cara, olha que da hora, cara. A gente zoa, mas olha. Olha o detalhe do jogo, mano. O carro de polícia todo zoado. Olha só, cara. Muito da hora. E olha que eu jogo. É, olha que da hora, mano. Muito top, caras. Ó. Aí, ó. Abriu aqui, hein, rapaziada. Oh, show. Eu vou também ter que comprar uma pra mim, cara. Tô apostando nesse negócio de nuvem aí. Acho que eu vou dar prioridade na TV. Depois eu pego o console. É, mas aí é o tempo que eu recupero aí. É. TV mesmo, mano. Tá mesmo. 40 polegadas. Você começa já a estranhar o jogo. Necessária assistência 40. Médica imediata. Ah. A gente foi de ação. Ah, esse ano não teve não, hein? Levantou aí antes? Levantou? Não avançando, troca de posição. Nada na mira, vou me mexer. Não para agora! Eu ia comprar televisão, cara. Só que aquele dia que eu fiz, eu tava precisando de um fogão. E tava precisando do micro-ondas. Aí eu fui aí e deu. Comprar televisão. É, eu falei, ah, vou. Sinais vitais críticos. Pô, da hora. Da hora. Mas o que? Que é aquele negócio que é LED, o caralho, como é que... Mas essa aí não dá banin? Não é essa que dá banin? Ah, não, no céu, né? Eu tenho maior cagaço, velho. Como eu jogo videogame, mano. Tenho maior cagaço pegar essas porra aí e dar banin, cara. E ficar com a televisão toda manchada, bicho. Item roxo, mano, você é louco.
É pra cá, rapaziada. Pra baixo aqui, ó. É. Ixi, essa fasezinha aqui é chata, hein? Ó os caras andando em grupinho, ó. Ó o cara andando, os caras andando. O alvo foi atingido. Cara, mas que esse jogo em co-op é divertido é do caralho. Esse jogo é foda. Em co-op, mano, eles são... Ó, tem cara na retaguarda aí. Trauma grave detectado. Agente abatido. Ah, caí. Matei o cara e morri com o último tiro dele. Aquela torreta lá em cima lá jogou bem. Já era. Faleceu. Subiu, subiu, né? Pegando ele aqui. Necessária assistência médica imediata. Peguei. Ó, os caras jogando taticamente aí. Aí é foda, filho. Aí o Gé entra em ação, hein, filho. Área limpa. Ó, pra tu ver, ó. Tem que subir de novo. Rapaz, e sobe, desce e sobe. Ó, de novo, essa fazinha aqui é do caralho. Essa fase aqui também. E quando a gente, lembra quando a gente fazia o esquema de jogar as bolinhas, os caras tudo reunidos ali? Jogava as bolinhas, nego voava pra todo lado, mano, da hora, velho. Subindo, tão subindo. Cara, fica maçante, né, cara? Fica maçante. A gente fora de ação. Filha da puta morreu e ainda me deu choque ainda. Caralho. Né? Caralho, é lá embaixo, será? A sala de comando tá segura, mas ainda sem sinal dos comandantes. Encontra e neutraliza eles. Cara, essa... Cara, eu acho uma delícia essa granada do... Fogarel, cara. Ela espalha, mano. Esparra. Lança ela, ela tá marcada até os caras. Sinais vitais críticos. Ai. Parei não. Lançando granada! Acho que estão flanqueando a gente! Preciso de proteção!
tem um pulso aí, hein? Tem um pulso, hein? Tem um pulso, ó. Ah, já vi. Da hora, hein? Necessária assistência médica imediata. Agente abatido. Caí. Tá envenenado aí. E é o principal, pô. Sinais vitais críticos. Ah, cara. A gente fora de ação. É o principal. A gente matou só os pela saco. É. Vambora, mais uma. Foi a... Como é que é a... Ah, 18 segundos. Tô chegando, tô chegando. Cheguei. Esse era o único lugar em que podiam se esconder. Hora de ir pra cima. A gente tava no Capitólio, né? Capitólio, não. Memorário Lincoln, né? Tô fora já. Aqui e ah, mas já saímos, pô. É só falta essa porra ter bugado, hein. Olha que merda, cara. Conclua a missão. Ah, sai, não tem nada a ver. A ponte está sob nosso controle. Aê, porra. Feio negócio, hein, meu irmão. Feio. Se quiser pegar uma missão mais longa aí, eu tô dentro. Eu vou só pegar um Danone, né? Calma aí. Voltei.
Achei. Achei aqui, ó. Perto do ponto de controle Monumental Washington. Ah, umas 4, 5 horas. Vamos deixar 5 horas, marcado 5 horas. Será que você não caiu? Ó, oh, perto da zona cega, perto do Pentágono, lá embaixo. Isso. O local não é coisa boa. A localização tá marcada no seu mapa. Vai ser da maré da hora, eu curto, hein? Da hora. Ponto de controle inimigo detectado. O alvo são notas e transcrições de interrogatórios de prisioneiros realizados durante meses. A informação tá guardada no laptop contido na área de retenção. Zona seca nessa porra aqui. Vou montar uma torreta. Não, falei, lembra, né, quando você sai, né? Ah, os caras tinham coata aí. Uns falam que flopou, né? Isso que é um lixo, hein? Isso que é um lixo, hein? É, eu também tô nessa expectativa também. Eu não vou pagar mais filme, não, filho. Ah, cinema sim, eu vou de vez em quando, né? Mulher e tal, essa viadagem. O terminal de segurança deve estar aí por perto. Dá uma olhada. Não, aqui não. Aqui esquece. Ah, beleza, você tem. Tá bom, então passa. E o Miranha, bom. Diz que é um dos melhores, né? Os caras tá geral falando, né? Diz que é um dos melhores da franquia, né? Gostei de ver. Agora vai lá e conecta o Isaac. Pronto. Olha que da hora, mano. A bandeira dos Estados Unidos. Pronto, celas abertas. Da hora, hein? Não, cagaram de novo, Bruno. Cagaram de novo. Vamos detonar. Era melhor ter deixado o primeiro. Acho que o primeiro do primeiro. Acho que é hype, né? O cara já tá levantando hype, né? Mas entre o 7. Entre o 7 e o 8. A área de retenção fica lá embaixo. Segue adiante. É. Diz que o 7 deu de banho, né? No 8, né? Deu de banho, assim. Olha que da hora, eu não lembrava, porra. Olha que top, mano.
Trauma grave detectado. Os caras fizeram comprar pacotinho aí também no 2 aí. Alvo perto de mim! Necessária assistência médica imediata. Tá, a gente não vai avançar não. Agente neutralizado. É. Essa fase aqui é foda, mano. Recua, recua, mano. Recua. Tá, gente! É a filha! Inimigo ao alcance! E os caras dessa. Mas é carregável, né? É carregável, né? Vixe. Recua, recua então, hein? Dá a granadeira aí. Não zerei nada, Anderson. Tô falando que eu tô com um monte de jogo pra zerar. Eu tô quase zerando ele também. Tem um sniper lá no fundo, hein? Espera o Bruninho. Abriu o inventário aqui. É, né? Cadê? Eu tinha pegado a dúzia de padeiro. Cadê ela? Será que eu quebrei essa porra? A dúzia de padeiro. Quebrar ela não. Tem que zerar The Witch, mano. Puta que pariu. Tô tanto. Ah, nem fala, mano, nem fala. Ô Anderson, qual é a build aí que você quer pegar? É a do agressor que você quer? Não, né? Ah, tá. Não, por isso que você tá pegando, porque... Vambora, vambora. Ai, cara... Eu não sei, cara. Tem que abrir o chat aqui pra ver, cara. É, não. É, eu vou resetar o... Acho que eu vou na minha sogra. Eu vou resetar o... Acho que eu vou resetar o... Vou resetar o Xbox. Já fiz isso. Já fiz.
Mas é... Ai, eu vou... Olha, eu ia falar. Fica quieto. Não, mas não tem como, né? Porque não tem nem a... É. Reforços chegando. É isso que eu ia falar. É isso aí que eu ia perguntar. É isso que eu ia perguntar. Sério, Anderson? Que é brabo o negócio, não? Tá brincando, mano. Rapaz. É, isso aí. Você tem que ficar esperto, hein? Rapaz, tava nesse nível aí o negócio? Mas antes, ó, eles sabia não? O que você acha? Descarregando no alvo! Eu vou precisar de... Como chegou aqui? Puta merda! Trauma grave detectado. Cara acomodado demais, né? Tipo assim, eu tô aqui, eu não, é melhor fingir que não tô vendo pra não ter que... Mas é molecão antes ou não? Sério? Perdi o sinal das câmeras da área de retenção. Surgiu uma luz brilhante e depois parou tudo. Necessária assistência médica imediata. De onde tá vindo? Pra onde? Fechei na câmera de tá novo. Vindo, né? A área de retenção tá logo à frente. Quando achar o laptop, pega ele e se manda de uma vez daí. Será que é alguma coisa aberta, assim, você acha? Ah. Sinais vitais críticos. Agente abatido. Ah, entendi. Então chegou num ponto que eu queria saber. Então uma parada aberta, então. Lado norte ou sul? Dos dois lados. Concentração maior ao sul. Com os portões trancados, a saída norte deve ser a mais próxima. É verdade.
Boa, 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 Bruninha. Essa foi foda, essa foi. Peguei stand-by. Peguei stand-by o negócio. Só acionar, fazer o comando. Puta que... Mas já já eu acho que isso aí cai, hein, cara. Isso aí não vai demorar muito tempo, não, hein. Você fica minerando, minerando Bitcoin, né? Também não, eu acho que isso aí vai cair rápido. É porque a galera não focou ainda. É igual aquele esquema de pirâmide, isso aí. É. Investimento, né, no jogo, né? O Xbox tem algum jogo desse aí, ó. Mas já já os caras vão meter isso aí. Não, cara. Não, os caras veio aqui, eu subi na escada, eu falei, caralho. Aí, ó, tá vendo? Ó. Trauma grave detectado. Agente fora de ação. Vou levantar, vou levantar. Rapaz, preciso me livrar desse ponto. Necessária assistência médica imediata. Ei, tô recarregando. Ah, puta, você matou um herdeiro. Ah, agora cai de vez aqui, fiquei na porta aqui que os caras estavam saindo. Atrapalhou, hein? Ah, meu pai do céu, cara. Necessária assistência médica imediata. Batendo kit aqui. Tá doendo? Cara, tem uma galera vindo. Rapaz. Não lembrava dessa missão aqui, não, cara. Não, mas não lembrava. É. Tô indo de 12 já pra economizar aqui pra não. Ó a merda! É, vamos ver aí como é que vai ser a rapaziada aí, né? Avançando! É, porque sempre marca e ninguém aparece. Não
Não vejo mais inimigos. Tudo limpo. Você acabou de recuperar um monte de informações que vão ajudar muito a Odessa no curto prazo, porém todos nós a longo prazo. Além disso, você desativou esse buraco. Não, tô ligado. A gente fala assim, mas é brincando, Bruninho. A gente entende, pô. A gente entende. Eu também. Acabou a missão antes? Aí senão eu vou meter o pé. Among Us é mais aquele joguinho pra você jogar sem... Não, sabe quando você não pensa? Você vai trocando ideia, mas a ideia é pra jogar, né? Se você falar assim, ah, vou apertar... Vou voltar pra Casa Branca, hein? Vou parar o... Antes, já tô metendo o pé. Tem que ir lá, a mulher já mandou mensagem aqui. Eu descer lá. Senão não tem... Senão... É umas 5 horas a gente volta. Cai pelo menos... Ó, oh, vamos mandar um alô lá, porque o Salomito ia voltar, né? Aí dá um toque... Mandar no grupo lá. É. Nem que eu não abre, nem que eu não abre live. É só mesmo pra gente jogar e trocar ideia. Fazer zoar. É. Tava precisando, hein? Fazia tempo, irmão. Fala pra ele desabilitar o celular. Não vou falar não, porque eu já falei merda anteriormente. Desabilita. Desabilita o celular, né? Moda no modo avião. Bom, rapaziada, um prazer imenso, como sempre, jogar com vocês aí. Verdade. Deixa eu ver aqui. Show. Não, demorou. Demorou. É bom que dá uma descansada agora. Bater uma boia e dar uma descansada. Beleza, rapaziada. Valeu. Até mais, gente. Valeu.